vai lá, já. Preciso do café. Já vai, dona Angélica. Angélica, ele deve estar chegando. Não era até as 6 a gravação? Já vai começar? Nem parece que passou a vida inteira no set. Achei que você não vinha mais. Senta. Tinha uns compromissos aí. Compromissos? Sei. Conheço essa sua cara de outros carnavais, tá? Você se lembra? Há muito tempo atrás, quando eu te disse que a Angélica seria a mulher certa pra você? Lembra? Pois é. Foi bom pra todos, né? Teimoso, resistiu, mas no final deu tudo certo. Eu sei o que eu digo. Eu sei o que eu digo. E por falar nisso, quem é da vez? Ninguém. Ninguém? Eu vi você de olho nas minhas bailarinas na semana passada. Meu querido, eu te amo. Você é minha família, você sabe disso. Agora deixa eu te explicar uma coisa. Você tem noção de como dá trabalho manter essa sua aparência de bom moço, vender essa imagem sua? Mas não é isso que você faz da vida? Flavinha, eu já te falei que essa garota chama de cadeia, hein? Pô, Fifi, foi pra isso que você me chamou aqui? Alô, Domingos Bertrand, desembucha. Meu querido, você já foi notícia há muito tempo. Agora o que te mantém é vender pastinha de dente em intervalo de novela das 6. Ok. Por isso, eu preciso do senhor andando na linha. Aqui, ó. Era só isso. Acabou. Então, cadê os papéis que eu tenho que assinar? Cadê? Câmera gravando. Cena 8/11, plano A, take 2. Vai. Flavinha! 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 Estamos aqui com Flávia Araújo, dançarina que despontou como casinha do galã Dom Bertrand. E aí, Flavinha? O que podemos esperar de você na casa? E esse drama que você está vivendo agora? Como é isso pra você? Eu nunca imaginei que ele fosse... Ele fosse capaz disso, sabe? Sabe, eu sempre fui uma pessoa muito autêntica. Isso é muito difícil. Muito difícil. Eu não sei se outra pessoa. Essa sou eu. Sempre vai ser eu. E pra terminar... Que você deixa, Dom, que vai te assistir. Seu café tá na mesa. Se prepara pra senhora. Que eu vim pra ficar. Felizmente, a vida. A vida continua. Eu tenho amigos. Eu tenho pessoas que ainda gostam de mim. Pois é, acabaram de confirmar que você está mesmo escalada pra próxima novela das 7. É verdade? É verdade. Eu volto com tudo. Que exemplo de superação. É ou não é? Oi?
aconteceu alguma coisa? Você acha que eu sou otária, Tom? Não, sério, eu devo ter cara de babaca, né? Angélica? Me poupa. Pra onde você vai? Passa sem porta agora. Você é minha esposa. Você era! Eu era a sua esposa. Na verdade, tem tempo, né, Dom? Que a gente já não é mais merda nenhuma, né? É isso? Vai ficar assim? O que você quer? Você acha que eu vou chorar? É, eu vou chorar por ele, coitado. Vou me descabelar por você, vou embora! Chega! Foi útil, foi bom, foi gostoso. Quanto durou, agora chega. Mas se quiser, você me manda um postal, alguma lembrancinha do fundo do poço, babaca. Alô? Você pode responder umas perguntas sobre a Flavinha Araújo? Vem cá, como é que vocês se conheceram, hein? Ah, meu irmão, vai a merda! Que é isso, Dom? Calma, cara. E Angélica? É verdade que ela vai estar na próxima das 7? Francisca. Porque é do senhor. Daqui. Olha. Isso que estão falando de mim aí não é bem assim. Eu sei. Eu sei que o senhor é bom. Que eu ia cuidar da sua carreira, não falei? Então. Não. Não precisa se preocupar com isso. Isso é coisa do passado. Se ele não soube administrar a fama dele, meu amor, o problema dele. É.
Amor, só um minutinho que eu tô tocando aqui. Vou ter que atender outra ligação, daqui a pouco falo contigo, tá? Beijinho. Também te amo, minha flor. Também te amo. Tchau, tchau. Oi. Tá. Manda entrar. Servicinho é fácil, né? Deixa eu ver. As fotos ficaram ótimas, hein? Uma próxima vez eu já sei quem eu vou chamar. Ai, ai. A Flavinha foi uma grande descoberta, né? É incrível como tem gente talentosa surgindo no mercado, né? E com talento. Muito talento. Nesse mundo, pra ficar pra trás, basta ele gerar uma vez. Thank you.
Já vai, dona Angélica.